Salve, salve, eu sou Mário Ramos do Curitiba Mil Graus. Pessoal, hoje estou aqui no litoral do Paraná, em Matinhos. Eu estou no Bona Pizza, vou filmar para vocês a melhor pizza do litoral, hein? Eles fazem pizza de metro, pizza doce, de uva sem semente, pizza de sorvete. Também tem calzones e várias outras coisas aí, ó. Pessoal, é muito top mesmo, hein? Acompanha o vídeo, a gente vai filmar para vocês a montagem e tudo mais. Deixa seu like, inscreva-se no canal e tamo junto! É isso aí, pessoal. É Bona Pizza aqui em Matinhos, no litoral do Paraná. Nem em Curitiba você encontra isso, hein? Deixe seu like, inscreva-se no canal e siga o Bona Pizza nas redes sociais, hein?